Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Eu e a Aurora acabamos de chegar do pediatra. Eu levei ela para fazer uma consulta de rotina para o médico ver como está o desenvolvimento dela, se está tudo bem. E graças a Deus está tudo muito bem com essa bebezinha. Só que ela tomou uma injeção na perninha, olha só. Tadinha, eu vou nem mexer porque deve estar dolorido. E ele marcou aqui na carteirinha de vacinação dela. Deixa eu mostrar para vocês. Olha só o pezinho dela, gente, coisa mais fofa. Claro que aqui tá ampliado, né? Porque não é desse tamanho, é menorzinho. Mas olha só, aqui tá o cartão do teste do pezinho. E aqui ele marcou. E ele disse que ela pode ter um pouco de febre por causa da injeção. Então eu tenho que cuidar muito bem dessa bebezinha hoje. Então eu vou começar trocando a roupinha dela. Eu vou colocar uma roupinha mais confortável. Deixa eu ver uma roupinha aqui pra ela. Eu acho que eu vou pegar esse macacão aqui com a meinha, que hoje tá friozinho. E esse macacão aqui é bem quentinho. Agora eu vou pegar a fraldinha dela. Vou pegar a fraldinha RN, porque como ela é pequenininha, tem que ser essa daqui mesmo. Eu vou levar o lencinho também só por precaução, porque vai que ela deixa uma surpresinha lá pra mim. E a pomadinha também de assaduras. Gente, eu vou aproveitar e vou dar logo um banhozinho na Aurorinha. Eu vou tirar o lacinho da cabeça dela. Com cuidado pra não puxar o cabelinho. Pronto. Vamos tirar o sapatinho agora. Pega com cuidado nessa perninha, né? Depois tá dolorida. Outro sapatinho. Que pezinho mais gostoso, mamãe. Agora vamos tirar o curativo com cuidado pra não machucar e não puxar a pelinha. Ficou até um pouquinho vermelhinho aqui. Pode ser que depois fique um hematoma, mas depois sai. Tirar o prendedor daqui. Agora vamos tirar essa roupinha, né, Aurorinha? Tirar com muito cuidado, que eu fico com tanta peninha, gente, depois que eles tomam vacina. Dá tanta dó. Deixa eu ver se tem um botãozinho aqui. Tem um botão aqui, não tinha visto. Pronto. E ela tá dormindo, gente. Olha lá a carinha dela. Aurorinha do Minhoca. Dá um banhozinho nela, colocar uma roupinha bem quentinha pra ela mimir bem depois. Espero que ela não fique com tanta reação, com tanta febre. Só ela ficar bem enjoadinha. Pronto, mamãe. Agora vamos tirar a fraldinha. Aqui não tem nada, não. Tá só com xixizinho. Tem nada, não. E agora eu vou enrolar ela com a fraldinha de banho. Gente, a Aurorinha já saiu do banho, tá toda enroladinha aqui na toalha. E agora eu vou secar o rostinho dela, os bracinhos, as perninhas e o cabelinho pra colocar a roupinha. Deixa eu secar aqui. Coisa mais fofa, gente. Agora vamos colocar a fraldinha. Vou pegar a fraldinha pra colocar nessa menina, né? Gente, ela tá tão cheirosa, o cheirinho de bebê. Né, neném? Vou colocar aqui a fraldinha. Agora eu vou passar a pomadinha. E a Aurora continua mimindo. Ó, menina do Minhoca, hein, gente? Essa.
Fechar agora. Pronto, agora deixa eu mais secar esse cabelinho. Pronto. Olha esse cabelinho dela, gente, todo molhado. Agora vamos colocar a meinha nesse pezinho. Ele tá ficando geladinho, né? Os pezinhos, assim, vou colocar a meinha, começando a ficar geladinho. Tem que colocar a meinha, né, meu amor? Pra ficar bem quentinho. Outro. Ai, que pezinho mais gostoso, gente, esse pezinho. Agora vamos colocar o macacão. Deixa eu abrir os botões. Esse macacão é tão bonitinho, olha. Ele é muito fofinho, ele tem várias florzinhas, ele tem cheio de bolinha, ele tem várias bolinhas. E a rosinha tem esses pomponzinhos aqui. É muito bonitinho. Então deixa eu desabotoar e colocar nela. Ah, a gente tem um lacinho aqui, ó. Uns pezinhos. Que bonitinho. E ele é bem pequenininho. Para a Aurorinha, né, tem que ser. É bem pequenininha. Que coisa mais fofa, a gente fica os pezinhos. Agora vamos colocar os bracinhos. Vou colocar o primeiro bracinho. Nossa, ficou certinho esse macacão, gente, pra ela. Olha só. Que coisa mais fofa, gente. Agora o outro bracinho. Cadê a mãozinha da Aurora? Olha os dedinhos. Achou! A mãozinha gotosa da mamãe, gente. Oh, meu Deus. Olha lá, coube certinho. Que coisa mais fofa. Agora deixa eu pinchar esse cabelinho. Tá todo bagunçadinho. O cabelinho dela é bem fininho, então bagunça muito rápido. Agora aqui atrás. Cabelo mais lindo. Tão lindinho, gente, o cabelo dela. Agora eu vou fazer o leitinho da Aurora. Vou abrir a água aqui. Eu não vou fazer muito, não. Eu vou botar até o 150, porque ela tá enjoadinha, então não sei se ela vai tomar muito. Então é melhor fazer pouquinho mesmo. Pronto. Agora eu vou fechar aqui. Vou pegar o leitinho em pó agora. Uma e duas. Pronto. Agora vamos mexer. Agora eu vou dar pra ela o leitinho. Eu já coloquei o babadorzinho na Aurora e agora eu vou dar o leitinho dela. Viu, pessoal? A Aurorinha não quis tomar o leitinho todo, porque como eu falei pra vocês, ela tá um pouco enjoadinha, mas não tem problema, porque mais tarde eu faço outra mamadeira. Pessoal, a Aurorinha agarrou no sono. Olha só que coisa mais fofa, gente, mimindo. E o vídeo de hoje vai encerrando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva no canal se for novo por aqui e ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. E compartilhe esse vídeo com seus amigos para que eles também possam conhecer o meu canal. Tchau, tchau e até mais!